Salve galera Androidzera, aqui fala Diego e sejam bem-vindos ao canal Android Zero Gamer, o canal do jogador Android. Bom galera, hoje eu quero trazer pra vocês, cara, o game Rangers of Oblivion. Ou, pra quem não sabe, esse game aqui é o The Soul of Hunters, ou Hunter Soul, se você preferir. Esse game aqui nada mais é do que o Monster Hunter World Mobile, cara, a cópia do Monster Hunter World Mobile. Eu já trouxe esse game aqui no canal uma vez, quando ele estava em chinês. E esse aqui, cara, é um teste, cara, um servidor teste dele em inglês, como vocês podem ver. Está sendo desenvolvido pela GT Arcade, beleza? E agora, galera, vou estar mostrando para vocês algumas coisas aqui da customização, beleza? E a gente vai embarcar aí. Então, se você está chegando agora, já deixa aquele like maroto. Se não for inscrito, já se inscreve no canal. Bom, galera, temos aqui, cara, cabelos bem interessantes e traços também, rosto, né? Bem, bem bacana. São os pré-definidos, beleza? Tá aí, ó, os pré-definidos. Interessante. Vamos ver o feminino aqui. O jogo não é genderlock. Vamos lá. A gente de cara vê que os gráficos do jogo são exuberantes. Lembrando que somente quando a gente entra no jogo, eles nos dão o direito de baixar um pacote de dados. Do HD do jogo. Então o gráfico ainda fica melhor. Bom, galera, vou mostrar para vocês a customização aqui do masculino que eu fiz aqui, tá? Cortei, fiz aqui rapidinho só para vocês verem, cara, como é que a gente pode fazer uma coisa bem legal. Ó, dá uma olhada nisso aqui, velho. Eu acabei de fazer isso aqui para vocês, tá? Muito irado, mas eu vou usar o feminino e vou mostrar para vocês as partes da customização, beleza? Tá? Para ficar uma coisa bem legal. Nós temos aqui, cara, detalhes. Nariz, a gente pode estar mexendo no nariz aqui, aumentando, diminuindo, né? Vendo tudo aqui. Boca também, a gente pode estar aumentando, diminuindo em todas as partes. Os olhos também, mesma coisa, né? A gente pode fazer isso daí também. Rosto, cara, a gente pode estar mexendo aqui, ó, aumentando e diminuindo todas as partes aqui do rosto, cara. É muito interessante. Você pode customizar isso aqui de uma forma bem top. Então a gente tem alguns detalhes como tatuagens, que a gente pode também pôr no rosto do personagem, ou marcas, né? Como você preferir chamar. Ó, tá vendo aqui, ó? Tem umas aqui. Ó, eu vou botar essa pintazinha aqui, tá? É só pra deixar vocês cientes, beleza? Mas eu vou mostrar pra vocês todas as que nós temos disponíveis. Ó, essa aqui também é top, velho. Ó, dá uma olhada. Bem legal, velho. Eu gostei. Eu usaria essa aqui também. Escorpião também achei da hora. Bem irado. Eu não vou mexer muito, cara. Eu vou usar esse padrão aqui porque eu gostei, tá? Mas eu vou mostrar para vocês os itens que temos para customização. É uma customização bem rica, cara, do personagem aqui desse game, beleza? Então, ó, beleza. Usei ali o que eu quero. Cabelo. Como vocês viram, esses cabelos aqui, eles são atrelados a um rosto, mas aqui você pode selecionar somente o cabelo. Tem aqui sobrancelha. Tem aqui também a cor do olho. Você pode estar botando a cor do olho que você quiser e o estilo do olho. Eu lembro que no masculino tem até um Sharingan, velho. É sério, tem um Sharingan mesmo. Tem aqui, ó, a maquiagem também do olho, você vai poder botar. Beleza. E tem a boca, o batom. Show de bola. Feito isso, tem a voz do personagem, você vai poder escolher a voz que te agrada. Beleza. Feito isso, você vai vir aqui, ó, você tem as opções de traje inicial. Você tem três cores que você pode estar usando, né? Beleza? Você vai ter essas três cores aqui, ó. Então a gente já vê, cara, olha isso, cara. Muito bonito, sério, muito bonito mesmo. O gráfico do jogo é exuberante demais, velho. Eu vou botar essa cor aqui porque combina com o olho dela, né? Aí vai ficar um troço bem top. Galera, e temos aqui também skins, cara, que são os previous outfits. A gente pode estar vendo. Dá uma olhada nisso aqui, velho. Olha que lindo. Caramba, tem uns muito tops mesmo, velho. Olha isso aqui, mano. Olha que irado. Não, tô falando sério. Sem maldade. Olha a perfeição nos detalhes. Tá muito lindo. Agora com maldade, a galera vai se amarrar nesse aqui, hein? Eu tô sentindo que esse aqui vai ser o que a galera vai gostar, cara. Sei não. Ó, tem esse outro aqui, ó. Show. Caraca, velho. Padrãozão, mano. Que esculacho. Pô, aí você tá de brincadeira comigo, velho. Que esculacho. Muito irado, velho. Nossa. Vou voltar para esse aqui e vou botar meu nome, beleza? Vamos lá. Galera, não tá aceitando mochila AG porque tem caracteres demais. Vou tirar o AG, beleza? Vou ser só mochila. Ó, mochila e feito, beleza? Eu cortei ali essa parte ali para não ficar muito grande eu digitando e tal, beleza? Só para vocês saberem. Então, é isso, galera. Começamos o game. De cara, eu quero que vocês prestem atenção, velho. No gráfico, tá? O gráfico do jogo está muito lindo.
Opa, ó, aqui estamos nós, chegando aqui na cidade, né, no reino aqui, na carruagem do malandro ali. A gente já consegue ver o gráfico do jogo medonho, sério. Uma parada surreal, velho. Olha isso aqui, mano. Muito bonito, velho. É, pô, espanca demais, velho. Espanca demais mesmo. Vamos lá, beleza. E eu vou fazer umas paradas aqui pra vocês verem. Ó, show de bola. Vamos lá, tem uma coisa aqui da história. A gente pode estar dando escape ali em cima pra gente avançar. E eu vou, ó, aqui, ó. Isso, ó. Você pode baixar mais 891 megabytes, tá? 0,5 megabytes, que é o pacote de dados do HD, como eu tinha falado para vocês, beleza? Então eu botei para fazer o download, vou mostrar aqui para vocês, ó, nas opções, ó, tá baixando, ó, HD textura pack. Então tá baixando esse pacote. Quando terminar, eu vou voltar aqui com o vídeo para vocês, beleza? Vamos lá. Isso que talvez vai demorar um pouquinho, então eu vou cortar aqui. Feito, galera. Baixei, ó, tá vendo? Tá aqui agora, ó. HD textura pack download instalado. Restart o game para habilitar, beleza? Então vamos lá. Game reiniciado e cadê? Aqui ó, HD textura pack is enabled, ou seja, está habilitado. Estou usando já o pack de textura em HD e agora estamos no suprassumo do gráfico, beleza? Então vamos dar uma olhada aqui. Ó, caramba, e cara, uma coisa, hein? Liso, hein? Cara, olha esse gráfico, velho. Que isso, mano. Você aproxima a câmera, ele desfoca a parte de trás já, né? Muito top. Caraca, lindo, lindo. Dá uma olhada, olha. Caraca, velho. Vamos chegar perto aqui pra vocês verem. Pera aí, pra eu não sair correndo. Olha isso, cara. Muito lindo. Bom, galera, vamos iniciar a nossa aventura então, né? Já tendo visto bastante parte gráfica, customização, tudo de top demais. Agora a gente vai avançar aqui. Vamos fazer um gameplay aqui bem legal, beleza? Queria pedir a vocês que assistissem o vídeo até o final, mano. Porque esse vídeo aqui vai ser bem top. Vai ter informações bem bacanas. Beleza? Então vamos lá. Galera, sobre o link para download. Cara, eu fui convidado a estar trazendo esse vídeo aqui. E um dos critérios, né, dos quesitos a princípio, era que não fosse divulgado, né, liberado o link para download. Porque o game, ele convidou algumas pessoas, beleza? Então, a princípio, não vai ter link, tá? Mas eu tô correndo atrás de ver isso daí, ok? Para eu estar trazendo para vocês, poderem testar. Eu vou ver ao certo até quando isso daqui vai durar e se eu consigo trazer link para vocês, beleza, galera? Então eu peço a paciência de vocês, cara. Eu trouxe esse vídeo aí com todo carinho para vocês verem que é também para vocês verem, cara, como é bacana que eu trouxe o jogo em chinês e agora o jogo tá aí, né, cara? Em inglês, o jogo tá vindo para cá, beleza? Galera, uma coisa eu quero estar falando para vocês. Vocês estão vendo aqui, eu tô selecionando várias armas e mostrando bem devagar. Você vai escolher aqui a arma que você vai querer usar. As classes desse game, elas são baseadas nas armas. Se você pode pegar um arco e a partir desse momento você é um arqueiro. Você pode pegar uma espada, uma dual, você vai ser um duelista, você pode pegar entendeu? Uma lança, uma espada longa, uma staff, e você vai se aprimorar nisso, beleza? E agora eu vou fazer aqui pra vocês, ó, o tutorial das skills pra vocês estarem vendo. Eu vou ficar de arco, mas depois eu posso trazer gameplay pra vocês com outras armas, beleza? Mas eu vou ficar de arco aqui, a princípio, esse gameplay vai ser feito com arco. Pra vocês estarem vendo uma coisa aqui bem irada, que o jogo, cara, tem um kite muito top, velho. Você pode ir andando e atirando, isso é lindo, né, velho? Todo mundo anseia por isso, velho. Andar e atirar, né? Poder kitar é muito bom, velho. Vamos lá. Beleza, ó, tem aqui a mira, o target, né? O target e o ataque. Show. Até agora, galera, sem vestígios de automático. Até porque não faz muito sentido automático de combate, né? De quest tem. Pra você ir até a quest, combate não tem não. Ó, target, ó, dando hit, andando. Muito bom, velho. Caraca, esse jogo tá lindo demais, velho. Meu Deus do céu. Galera, deixa o like, deixa muito like nesse vídeo aí, velho. Compartilha esse vídeo pra caramba, velho. Pra gente estourar aí, que esse jogo tá muito top, velho. Monster Hunter World aí, ó. Olha só o target trocando. Ó, Kaitano trocando. Muito bom, target trocando. Caraca, muito legal, velho. Sério, tá lindo o jogo. O jogo tá muito bom de se jogar.
Jogabilidade tá impecável, mano. O gráfico tá lindo, tá tudo top, velho. Olha aí, ó. Ó, agora se. Ipa, pera aí, deixa eu ir pra frente aqui. Ó, a fila, filazinha. Vamos lá. Skill, primeiro skill, vamos lá. Pô, deu uma atravessada, vamos ver aqui de lado, pera aí. Boa! Derrubou vários, velho. Derrubou vários. Primeiro skill, beleza, vamos lá. Próximo skill, né? Vamos ver aqui. Pera aí. Boa! Dano em área, bolado, filho. Aí sim, gostei, velho. Cara, arqueiro muito bom, véio. Caraca! Muito bom, Vi. Você é louco. Agora, ultimate, velho. Vamos lá, ultimate. Ai, tá de saca, velho. Ultimate, chuva de flecha. Que irado, mano. Caraca, que irado. É, da outra vez que eu trouxe, teve gente que jogou mesmo no chinês, né, velho? Jogou de arqueiro e tal. Eu joguei de guerreiro, né? Então eu não tinha visto ainda o arco. Ó, simulação aqui de um tipo um urso, né? Ou um dinossauro, alguma coisa, um monstro um pouco mais parrudo. Pra eu tá matando aqui, velho. Meu combo irado. Vamos lá pra cima dele. Tome. Tome lapada. Tome lapada. Caraca, mano. Na moral. Que lindo esse game. Tu é doido. E agora vamos ver aqui. Ah, acendeu lá. Se você pressionar muito a corrida, o movimento, ela dá uma corrida. Gente, eu namoro muito esse jogo, velho. Caraca, velho. Que loucura, mano. Vamos lá, beleza. Acho que eu vi todos os aspectos. Não tem missão nele de novo. Eu acho que é isso mesmo. Acendeu lá perto da fogueira. Azul. Vamos ver aqui, ó. Tá pegando fogo, velho. Tô pegando fogo. Tá vendo aí fogo, ó? Aí você tem que rolar, ó. Tá vendo aqui? Aí, moleque. Beleza. Ensinou então. Ensinou a atacar, usar skill e esquivar. Beleza. Show de bola. Tamo pronto pro combate. Agora, galera, eu vou ver se eu consigo avançar essa gameplay aqui para uma parte de batalha, tá? Pra vocês verem aí, bem legal. E, como sempre, né? Dando aquela avançadinha no gameplay para ficar um troço bem top para vocês. O vídeo, cara, o vídeo deve ficar por volta de 20 minutos, mas assista até o final porque o conteúdo tá lindo, velho. O conteúdo tá demais. Bom, vamos lá. Vamos no quest aqui. Cadê? Ah, tá, beleza. Isso que eu lembro. O ferreiro e o. Cara, aqui ó, beleza, show de bola. Vamos lá, galera. Ali, aqui foi o seguinte: o ferreiro pediu uns itens. Eu fui numa missão rapidinha, matei 3, 4 mobs só para pegar os itens e trazer para ele fazer a minha armadura. Tá, eu vou mostrar ele fazendo a armadura, vou mostrar eu equipando a armadura e aí sim eu vou mostrar uma missão para vocês um pouco mais completa. Tá. Senão eu ia ficar perdendo tempo mostrando, matando dois, três mob. Isso é meio chato. Sendo que eu posso mostrar algo mais amplo. Então vamos lá, beleza? Paciência aí, porque o gameplay vai ficar organizado, né? E ficar legal. Então, viram ali, né? Ele fez minha armadura, bem legal. Forjou aqui na hora aqui. E vamos equipar, beleza? Ó, customização de itens. É instantânea. Irado, né, velho? Ó. Tudo que eu tô botando, ó, parecendo de cara, até ombreira, velho. Pô, até ombreira, aí é valor demais, né, filho? Show, galera. Customização aqui, show. Ó, tem alguns itens aqui. Lá naquele armeiro, vamos chamar ele de armeiro. Aquele cara lá da arma, onde a gente fez o treinamento. Ele me deu esse baú aqui também, tá? E nesse baú aqui, ó, vou abrir ele. Ele tem todas as armas do jogo. Ou seja, eu posso trocar de arma e fazer a quest que eu quiser, a hora que eu quiser, tá? Então eu vou trazer outros gameplay pra vocês com outras classes que vocês queiram ver. Mas por hora, essa aqui vai ser de arco, show? Então vamos lá. Vamos lá, beleza? Bom, Agora vamos galera, avançar pra missão que eu prometi a o vocês. idioma tá em E bora ver inglês, como é que isso é tá muito essa delícia importante. desse game Até porque tem aqui. missões que eles perguntam coisas pra gente, a gente tem três opções pra responder e tal. Então em inglês facilita muito. Lembrando que, né, galera, inglês hoje aí é praticamente obrigação, né? Todo mundo tem o inglês. É, vamos lá, a gente pode minerar, tá? Para coletar itens, como vocês viram aqui. Ó, eu ia pescar para vocês verem, mas a mulher meteu o louco ali, né, velho? Já saiu atacando. E olha, o ataque dela é muito top, velho. É, parece Zeus, velho. Tá ligado? O raio mestre. Ou, caraca, ela tem dois tipos de elemento, velho. O raio, o gelo, a pancadaria também. Que ela tá descendo, bordoada no bicho ali. Caraca, olha isso, velho. Muito bom, velho, de arco. Olha aí o raio mestre. Caraca, mano, muito top, hein? A menina ali da ajuda, velho. Muito top. Vamos lá, mano.
Bom, eliminamos. Acho que a missão era pegar alguma coisa aqui, algum elemento dele. Vamos ver. Ah, não, entendi. Na verdade, isso aqui é um treinamento, tá? Me ensinando a pegar, né, a parte do soul, né? A alma. Você sumona isso num cristal e aí você vai usar depois. Eu acho que ela ia me ensinar isso agora, mas fomos interrompidos por um ataque de um Megalossauro Monster Rex Nator. Caraca, fiote. Jogou o bichinho pro alto. Agora a gente vai ver a pancadaria franca, galera. Aqui tá mostrando, né, pontos fracos do monstro, né, que eles vão estar destacados, coisas que temos que arrancar. Isso aqui vai ajudar a gente a eliminar ele mais rápido. Focar o dano nessas partes tem que ser eliminadas, beleza? É isso que tá mostrando aqui. E bora lá, mano. Vamos começar. Vamos lá. Opa, o Raio Mestre tá cantando já. Ah, ele deu rugido. Rugido. Boa. Ele já saiu. O rugido, ele atordoa, entendeu? Só no chifre da cara. Pô, velho, eu deixei pra esquivar, eu errei. Dei mole, calma aí, pô. Eu esperei ele pra esquivar, né? Eu tentei fazer uma gracinha pra vocês. Acabou dando ruim, tá vendo? Essa esquiva aqui que eu ia usar. Ó, dei mole. Isso, filhão. Vai rodando aí pra você ver só. Vamos lá, skill. Toma skill, velho. Tô muito longe. Pô, a pedra ainda pegou em mim, velho. Bicho chato, hein? Toma, nessa caldinha sua aí. Beleza, vamos arregaçar essa cauda aí, velho. Pera aí. Olha, velho, cara, muito, na moral, muito top, velho. Muito top! Que isso, velho? Pô, empolgação full, né, Heitor aqui, velho. Ó, cara, olhando o bicho, olha os olhão do bicho, velho. Pô, sacanagem, parou coisa e a gente levou pedrada, mas tá beleza. Bom, vai. Ah, tá. Vai estar ensinando a gente a ver, né, os pontos fracos e ver como a gente vai infligir neles, beleza? Ó, tem um olhinho. Caraca, esse atordoamento é Freud. Esse olho aqui, ó, a gente vê os pontos fracos, eles ficam transparentes. Se tiverem amarelos, estão quase totalmente danificados. Se tiverem vermelhos, estão totalmente danificados. Entendeu? Se tiverem brancos, você tem que bater neles ali ainda. Tome, tome. Então é só você ativar o olhinho, beleza? Caraca! Eu acho que aquela. Ah, ó, aquele rabo ali já foi. Ó. Pera aí. Não, até só. Ah, o rabo já até caiu. O rabo tá, já caiu já. Praga, velho. Dei mole. Rolou pra cima de mim. Ó, já caiu duas partes, mano. Já caiu o chifre da frente. Já caiu. E o rabo também já caiu, beleza? Eu não sei se a gente pode ir lá e pegar. Mas eu não vou fazer isso. Vou continuar batendo nele pra gente ter mais ação e combate, velho. Falta a pata. Uma pata. Essa da direita ali, ó. Só pegando a cara. Ah, poxa. Pô, te esquivei, velho. Vocês viram? Esquivei bonitinho, velho. Ah lá, ó. Falta essa pata aqui agora. Pô, esquivei gostosinho, velho. Mas não consegui sair, não. Sacanagem. Galera, ele foi eliminado pelo Life, tá? Pelo que eu tô vendo aqui. Ó, pode ficar batendo, judiando. Mas não precisa, ó. Se a gente vier no ponto aqui. Beleza, a gente já conseguiria fechar. Poderia ficar judiando dele. Talvez ele fosse até levantar. Mas se a gente for num daqueles pontos ali, a gente já termina, beleza? Então, galera, você tem que focar as partes, eliminar essas partes. Eu acho que se você pegar elas, você já reduz a vida do bicho já. Porque a sua missão é capturar alguns itens que estão nele, né? E ela me ensinou a parte que eu tinha falado para vocês sobre summonar a alma, né? Do monstro num cristal. Ela acabou de fazer. E eu peguei o cristal. Pois é, galera. Então acho que eu vou encerrar por aqui. O vídeo já ficou um pouco grande, né? Então agradeço você que assistiu o vídeo até o final. Espero que vocês tenham gostado, galera. Deixem muitos comentários, cara. Comentários são muito importantes para dar relevância no vídeo também, cara. Se você não for inscrito, cara, se inscreve no canal e ativa o sininho para você ficar atento a todas as notícias. Praticamente todos os dias saem vídeos de novidades incríveis aqui no canal. Então, basicamente é isso. Eu vou ficando por aqui. Se não é inscrito, se inscreve no canal, ativa o sininho, deixa aquele like. Valeu!